YouTube continua bebendo. Agora há pouco eu descobri que o YouTube me inscreveu no canal de Carol Capel. Quem é Carol Capel? Era uma pessoa, ela mora nos Estados Unidos, não sei até quando, com uma personalidade dessas. Há algum tempo atrás ela fez um concurso para levar um brasileiro qualquer para passar dias na Walt Disney World com ela. E chamou a atenção porque ela desclassificou, por motivos absolutamente arbitrários, o youtuber Sun in Play. Simplesmente ela tirou ele do concurso. Ele, claro, não gostou do negócio, fez um vídeo e foi bombardeado por seus fãs, entre os quais eu, felizmente, não me incluo. Então eu queria saber que história é essa agora. O YouTube me inscrevendo em canais de pessoas que eu não gosto. Já já eu estou inscrito aqui no canal do Subtosco, em canais terraplanistas, no 24/7, no Profeta da Destruição. Esse YouTube tá bêbado. Jardim Secreto Igor Ceballos.